Amém. Como estão os irmãos nessa noite? Amém, graças a Deus. Felizes? Estou vendo uns parentes meus ali, estou feliz. Ali, minha cunhada, minha sobrinha. É bom? Irmãos, rapidamente, ontem nós tivemos um culto dos jovens aqui, e o pregador da noite, o Jefferson, ele foi comigo, de carona até a estrada, e aí ele me falou algo, ele falou assim, gente, deu um nervoso quando eu estava lá em cima, aí vem na nossa mente, né? Tá certo, tem que ter temor e tremor, não é assim. Você vem, pega o microfone, fala o que tu quer, né? E aí não tem tremor e nem temor pela palavra? Tá certo? Certíssimo. Até brinquei com ele e falei assim, eu não sei como é que vocês conseguem ser tão rápido. Tipo, em 10 minutos? 10 minutos! Ele falou tudo. Gente, eu não consigo. É porque eu não sou mais jovem. Eu acho que isso é coisa de jovem. Consegui falar rápido as coisas. Vou deixar uma palavra para os irmãos rapidamente, é rápido mesmo, prometo. Marcos capítulo 5, Evangelho segundo relatou Marcos, capítulo 5, uma palavra bem conhecida que eu quero contar um breve testemunho que aconteceu comigo na sexta-feira passada. O motivo que me fez não vir ao culto na sexta-feira. Vou contar para os irmãos. O pastor Ever sabe que eu contei para ele. Eu acho que contei para a irmã Vanete, para ele também. Então, lá em Marcos capítulo 5, Marcos capítulo 5, eu vou ler só alguns versos. O verso 1: chegaram ao outro lado do mar, a província dos, na minha Bíblia está Gerazenos, mas a maioria eu acho que está Gadarenos. Verso 2: descendo ele do barco, saiu-lhe ao encontro dos sepulcros um homem possesso de espírito imundo. Verso 6: quando ele viu Jesus de longe, correu e adorou. Verso 7: clamando em alta voz, que tenho eu contigo, Jesus, Filho de Deus Altíssimo, rogo-te, por Deus, que não me atormentes. Verso 10: e rogou-lhe muito que não os enviasse para fora daquela região. Verso 12: os espíritos imundos rogaram a Jesus, manda-nos para aqueles porcos, para que entremos neles. Só para irmãos, eu li para os irmãos uns versos aqui, mas na verdade, o que eu quero falar é no capítulo anterior a Marcos, para chegar no capítulo 5. O capítulo 4 de Marcos, todo mundo aqui conhece. As crianças conhecem, todo mundo conhece. É Jesus na tempestade. A tempestade, né? Ao atravessar. O que a gente precisa saber? Que o que causou aquela tempestade é o que os demônios não queriam que acontecesse no capítulo 5. No capítulo 4, diz que se levantou uma grande tempestade. Inclusive não fala de chuva, porque chuva a gente vê as nuvens, a gente vê que está escuro. No capítulo 4 não fala de chuva, fala de vento. Um grande vendaval fazia com que as nuvens, com que as ondas se formassem no mar da Galileia. Então eram grandes ondas por conta da força do vento. Quero falar para vocês que Satanás, o inimigo das nossas almas, ele tem força para fazer uma tempestade se criar. Inclusive para fazer com que o nosso coração sinta medo, como os discípulos sentiram nessa passagem do capítulo 4 de Marcos. Mas o motivo daquela tempestade toda, daquele furor, onde Jesus mansamente dormia, né? É tão lindo a gente saber disso, que ele está ali do nosso lado dormindo, mesmo que a gente está preocupado com o tamanho das ondas. Por quê? Porque aqueles demônios, lá do capítulo 5, lá em Gadara, que fazia parte de uma região de 10 cidades, chamada Decápolis, por isso
Deca, vem de 10 cidades totalmente idólatras, ou seja, um campo minado para Satanás. Ali quem reinava era Satanás. Ali era o domínio. Tanto que eles criavam porcos, que é uma coisa que os judeus até hoje não consomem, não criam, não comem, né? não tem esse hábito até hoje por conta da lei mosaica. Então, irmãos, eu queria falar para os irmãos que acontece de se criar grandes tempestades na nossa vida por conta de que eles não querem que aconteça algo. Eles não queriam que Jesus tirasse aqueles demônios, aquela legião de demônios, como diz a palavra, do corpo do gadareno. Mas eles não queriam mais do que isso. Eles não queriam o que aconteceu depois, diz a palavra. Que o gadareno, ele pediu para ir com Jesus embora. Mas Jesus falou para ele, não, tu não vai não, tu vai ficar aqui. Por quê? Porque ele ia ser a grande prova do poder de Jesus. Né? Quando as pessoas viram lá em Decápolis aquele homem que vivia no sepulcro, que vivia se cortando, que vivia clamando de noite, diz a palavra, ele não dormia, era totalmente fora de si aquele homem, nu. Aí diz a palavra, quando as pessoas viam ele vestido, com postura, falando corretamente, não agredindo ninguém, aí eles queriam saber quem fez isso com você. Aí Jesus ficou famoso. E mais um pouquinho para frente, ainda a palavra vai dizer que quando ele voltou a segunda vez lá em Decápolis, aí tinha 2.000 pessoas para receber Jesus. Por quê? Ele já tinha virado popstar, gente. Se fosse nos dias de hoje, ele já era um influenciador desses aí famosos aí. Já tinham passado um WhatsApp lá pro povo, lá pro grupo de Decápolis, assim, Jesus vai vir aí. Aí o povo foi tudo lá de Jesus, por conta de uma testemunha de Jesus, só uma. Gente, às vezes só um que precisa. Mas o testemunho que eu quero contar para vocês, da minha tempestade de sexta-feira, foi muito estranho. Olha só, eu tinha feito chá, eu tinha me vestido, Carlinhos já tinha tomado banho, minha mãe estava lá em casa e de repente começou a cair uma chuva, 10 para 7 da noite. Me relataram que só choveu lá na Vila São Paulo, aonde eu moro. A irmã Panete falou, não está chovendo aqui, não choveu aqui, só choveu lá na minha casa. Eu lembro do barulho e eu saí lá fora e de repente eu comecei a observar que tudo se mexia, as árvores, parecia, gente, uma coisa pior do que era. E eu comecei a tremer, eu comecei, irmãos, a ter, olha, era uma investida de Satanás na minha vida. Era uma investida, claramente, porque eu comecei, o coração disparou, eu comecei a ficar nervosa. Eu vou falar para vocês, eu não tenho medo de dirigir na chuva. Eu estava para sair, só faltava colocar eles no carro e sair, irmão. Mas de repente eu comecei a sentir um medo de dirigir na chuva, de sair na chuva, medo do vento, medo do poste cair em cima de mim. Gente, uma coisa terrível se levantou na minha vida na sexta-feira. E automaticamente eu lembrei dessa passagem. Porque quando eles, as hostes malignas do mal, quando eles não querem que você vá para algum lugar, eles podem fazer. Levantar uma tempestade, chover só em cima da tua casa, não sei o que aconteceu. Algo terrível. Mas era isso que eu queria deixar para os irmãos. Obrigada pela oportunidade. E é isso aí, irmãos. Estejam preparados que a tempestade vai passar. E como Jesus falou, vamos atravessar para o outro lado. Naquele dia eu não vim, mas hoje eu estou aqui. Amém? Glória a Deus. Glória a Deus. Você é uma vitória, essa oportunidade. Glória a Deus. Glória a Deus.